pessoal da coordenação ali viu eu andando com o drone, eles falaram para eu não soltar, mas a gente vai soltar do mesmo jeito, não tá nem aí. Eles podem falar para eu nunca mais vir para cá? Pode, mas, né? Mas é legal, é legal. É, não sei se a menina não bater ali. Acho que aqui, eu prometi para eles que vai ser no máximo essa alturinha, tá? Eu ia fazer um rolê por aqui, mas só que eles falaram que não pode lá. No máximo vai ser só assim, só para mostrar como é que controla mesmo por ali e tudo. É, a primeira coisa que eu queria falar é que esse drone a gente não fez. Tá, ele é comprado, então, tipo, tava rolando uma palestra ali do lado de como montar um drone, então ele é bem complexo, né? Lá onde eu trabalho, a gente tem três projetos lá. A gente trabalha com inteligência artificial aplicada a drones e robôs voadores, né? E tem um que é para montagem, usando o BeagleBone, Raspberry Pi. E o outro é para ver a questão da energia dele, que a energia, todo mundo sabe que a energia é uma merda, né? Tipo, tanto é que quando você coloca uma. Pode falar palavrão, moço? Pode falar palavrão? Pode. Não pode falar palavrão? Que foda. Aqui no drone tem uma bateria, que é essa bateria que é de 1.000 miliampé-hora, né? E de 1.000 é muito pouco, então ele demora quanto tempo aqui? Como o rotor dele é esse aqui é um. Depois eu mostro o link onde compra e tudo para quem quiser trabalhar só com essa parte de programação e não com a parte do hardware. Que tem a parte do hardware, a parte do drone, né? Tipo, aí a gente estava esperando montar um drone para poder fazer essa parte do hardware, do software, mas só que ia demorar muito isso daí. É, quando ele roda aqui, o rotor, ele roda muito rápido, então, tipo, a bateria dele é uma problemática muito séria. E são dois problemas que tem os drones atualmente. Eu não vou falar o que é drone, tudo que todo mundo já está ciente do que é. Então, a primeira problemática é a bateria, que acaba só em 10 minutos, 5 minutos já acabou de voo, dependendo dessa bateria. Tem umas baterias que você consegue comprar no Mercado Livre, que é um pouco mais, aguenta muito mais assim, que é 1.500 mAh. No máximo que eu vi foi 1.800 mAh. Isso aí dá em torno de uns 15 minutinhos, 20 minutos de autonomia direto, né? Então, é esse daqui. Esse drone que eu estou mostrando aqui para vocês, tem dois aqui. Esse aqui é um, esse aqui é outro, que está sem hélice. Porque acho que na viagem caiu os pinos aqui. Acabou que deve estar perdido por ali. Mas a hélice dele estão aqui. Tem uma versão. Essa versão aqui é a versão básica. E essa versão aqui é a versão, eles chamam de Power Edition. Só porque ele vem com algumas hélices coloridas e duas baterias um pouco com maior capacidade, duas de 1.500, né? Esse drone que eu estou mostrando é esse de uma empresa chamada Parrot. E o nome desse drone aqui é o Air Drone 2.0. Já saiu o 3.0, só que o 3.0 ele está muito caro, ele está em torno de R$ 6.000. É igual aquele Phantom branco lá, né? O Phantom, que eu acho que todo mundo já sabe qual que é aquele que a gente consegue. A gente vê, o pessoal faz filmagens por aí, ele é o mais famosão, assim, utilizado por empresas para fazer filmagens aéreas, né? O Phantom, DJI Phantom, que é. Outros falam de DJI, eu chamo de DJI. Já está na versão 4. Ah, só uma coisa, quem quiser, tipo, ficar. Esse aqui é a 3. 2 ali. Quem quiser fazer intervenção na hora, acho que pode, assim, tipo, eu vou deixar aberto assim pra galera, no final acho que não vai dar tempo muito para fazer perguntas assim. Pra galera que tá no Macadu aí, manda lá a pergunta lá que a gente já viu aqui no meu smartphone que quebrou. Inclusive, eu vou mostrar que esse aqui dava para controlar pelo celular. Só que nesse celular tava rolando o Replicant OS, daí eu tive que tirar para instalar o CyanogenMod para poder ativar a aceleração 3D. E aí meio que bugou. Depois eu vejo qual que é. Não deu tempo para resolver isso. Mas só que o objetivo é mostrar ali na tela, então a gente vê. Esse daqui está em torno de 6 mil, 7 mil no Mercado Livre. Você consegue até encontrar por esse velho. Esse aqui é antigo, esse aqui é a segunda versão. Ele está em torno de uns 1.500, R$ 2.000. Só que. Oi? Alguém sabe o preço? Exatamente. Eu não sei exatamente quanto está no Mercado Livre, mas só que esse daqui, a versão anterior, deve estar em no mínimo R$ 2.000, eu acho. Essa versão aqui de baixo é a versão 4 do DJI Phantom. Ele tem um recurso de inteligência artificial em que tu joga ele para cima e tu fica aqui. Aí quando você vai andando, ele vai te acompanhando assim.
através de processamento de imagem e tal. Só que é tudo fechado, né? O problema é que, por que que eu não faço muito, já fazendo propaganda, mas por que que eu não estou usando esse que é o top atualmente no mundo todo? Ah, mas esse aí é. Ele voa a 1 quilômetro de distância, ele fica bem estabilizado, a imagem é perfeita e tudo. Porque ele tem tudo código fechado, né? Então você não consegue desmontar, montar. E o principal dele é que ele é controlado por radiofrequência. E aí, por radiofrequência, como que eu vou comunicar meu computador ou meu celular nele para controlá-lo? Aí não dá, né? Por radiofrequência, não sei, eu acho que tem algo. Se alguém for muito perito em drones, assim, controle de drone via computador usando radiofrequência, você fala aí que é um negócio que eu, pelo menos, não parei para ficar pesquisando, não. Enquanto que esse daqui estava R$ 6.000, esse daqui, que é o Parrot Drone, ele custa 1.500, 2.000, um novo, né? Que é esse daqui. Ele é uma empresa francesa. E o legal desse daqui é que ele foi um dos primeiros a ser controlado pelo celular. Tanto é que quando você clica lá na empresa para comprar o drone ou para baixar o software lá, ele pede para você baixar um aplicativo. E aí, né, que você baixa um aplicativo, você instala no seu smartphone, aí você se conecta via Wi-Fi nele, você consegue controlar pelo acelerômetro. Todo mundo sabe que. Tem para Android, para iOS, tem para até o Windows Phone lá. Todo mundo sabe que o Windows Phone usa o C Sharp, então quer dizer que você consegue controlar esse drone via C Sharp. O iOS está utilizando, acho que na época eles fizeram Objective-C, agora estão mudando para Swift. Então dá para controlar esse drone usando Swift e Objective-C. E o Android é em Java, né? Então dá para controlar ele também via Java. Dá para controlar ele via C, dá para controlar ele via PHP, via Node.js e qualquer linguagem de programação que tenha. É uma biblioteca que consegue manipular o JSON, ou JSON, né? Para quem não sabe, o JSON, cara, eu já vi tanta palestra sobre isso daí, eu nunca sei falar, na boa. Ah, mas você não está sendo muito profissional. Eu não sei falar mesmo, Dani. Isso aqui, eu acho que vocês. Isso aí eu acho que é um. Eu não sei, não sei. Aqui fala, ó, a pronúncia se diz JSON. No Wikipedia ali. Mas é isso aqui mesmo? É isso mesmo, é isso mesmo. É um acrônimo para JavaScript, Object Notation, um formato leve para intercâmbio de dados computacionais. Ele está substituindo atualmente o antigo XML. XML era utilizado para você fazer esse tipo de transporte. Muito utilizado lá no Web Service, né? Para quem não manja ainda de Web Service é a maneira de como você consegue transmitir dados em aplicações de linguagens diferentes, assim. Por exemplo, eu tenho um aplicativo em Java e eu quero conectar com C, ou com PHP, ou com, sei lá, com C Sharp, assim. Aí daí você faz um túnel. E aí, nesse túnel, web service, você consegue fazer a comunicação através do XML que é entendida por todo mundo. É tipo o inglês atualmente, né? Você vai lá na Inglaterra, ou você vai lá, sei lá, no, na Austrália, eles falam uma língua lá, e você fala outra, você fala inglês, que é o túnelzinho, né? Que todo mundo entende. Depois da globalização que aconteceu ali, da Guerra Fria e tal, vocês sabem. União Soviética caiu, Estados Unidos prosperou, jogou bomba no Japão, enfim. Então, isso aí é o JSON. Segundo o Wikipedia, não que o Wikipedia, o pessoal fala, ah, mas você está usando o Wikipedia. Na verdade, o Wikipedia é um péssimo fim, mas ele é um ótimo começo. Então, por aqui, você vem aqui, e para você ter um pouco mais de referência, um pouco mais rebuscada, você vai aqui embaixo, aí aqui vai ter uma porrada de referência. Geralmente, as referências são já um pouco mais. Já são um pouco mais certa, né? A anotação do JSON é assim, né? Então, assim, você consegue transmitir que. João, aí você joga João. Por que que é João? João é nome de pessoa, nome de cidade, nome de quê? Então você consegue manipular, você consegue passar. João, na verdade, é um nome de aluno que tem a nota tal. Então você consegue, né, transmitir tudo que você quer de uma maneira bem fácil e rápida. Facebook, Google, sei lá, Microsoft, todo mundo está utilizando isso daqui. Lá no bate-papo que você aperta lá, o Ajax ele consegue manipular muito bem, o JavaScript consegue manipular muito bem ali o JSON, segundo está escrito aqui, JSON, não sei. Não tem aquele iconezinho que você aperta o botão e sai a fala. Então tá, então isso daqui significa que essa comunicação. Ou tem o drone, que lá dentro, pô, pior que eu não trouxe nenhum aberto, mas a gente tem lá na faculdade, eu nem me apresentei, né? Depois me apresento. Lá na faculdade a gente trabalha com, a gente tem 9 desse daqui. Dois, só para tirar
Um só para tirar peça, o outro tá, a gente está tentando fazer funcionar e sete funcionando. Aqui dentro a gente desmontou todinho ele. O primeiro só foi para desmontar, o que está com a galera lá que vai tá fazendo um, né? É, você não tem aquele coisa assim de Xuxa, não? Assim? Aquele de lado aqui assim, não? Porque esse, tá. Só para. Aqui fica meio, né? É, aqui. Ó. Beleza. Já deu certo, hein? Foi quebrei, tem que pagar? Tem que pagar a conta. Não? Bate nele aí. Bate nele aí. Puta merda. Ah, tá. Aqui dentro, se a gente tirar essa camada, porra, deixa eu tirar esse outro aqui. Acho que dá pra tirar aqui agora. É, se você tirar isso daqui, ó, essa capa aqui de trás. Ah, é meu mesmo. Tô nem aí. Aqui tem uma placa-mãe. Uma placa-mãe com navegador e aqui tem um sensor de um sonar, né? E esse sonar aqui, para quem manja de Arduino, é eu que está mexendo. Quem manja de eletrônica aqui é um sonarzinho para saber a distância, né? Tipo do morcego, tá ligado? O morcego, como é que ele anda à noite. Porra, ele anda à noite, ele é meio cego, como que ele não bate nas coisas voando, assim? É simples, ele fica gritando. Por isso que é uma gritaria danada, né? Ele fica gritando e então esse grito. Que o morcego é foda. O morcego grita e sai uma onda assim, aí a onda, a mecânica lá vem, aí ele bate no obstáculo e volta. De acordo com que ele escuta o eco dele, ele sai, ele já calcula automaticamente a distância que ele dá de determinado objeto, assim. Então, isso aí é uma porra. Então, isso é o sonar, né? Então, eles pegaram essa ideia e fizeram esse componente aqui, sonar. Então, ele consegue saber a altura. Ele dispara uma onda para cá, ele bate lá no chão e ele volta. De acordo com o tempo em que ele retornou aqui, ele consegue saber a distância que está de determinado objeto. Então, eles conseguiram fazer isso daqui. É a mesma coisa que o robô está andando assim, ele consegue ver que tem um obstáculo, ele dá ré e volta, né? Lá no Arduino, no Jabuti Edu, que é a galera ali, ou no. Sei lá, naquele Lego, assim, sabe? Que você tem um sensor. Então aqui tem uma plaquinha e é a placa-mãe dele. E aqui dentro está rolando o Linux embarcado, um kernel Linux embarcado que eu não sei qual que é a distribuição. Acho que não tem nenhuma distribuição. Eles pegaram o kernel, compilaram tudinho ali e jogaram ele embarcado aqui dentro. Acho que é a versão 2.6. Inclusive a gente vai fazer uma conexão com ele aqui já. Só para ver se vai estar rolando aqui, para mostrar na prática como que ele se comunica. Aqui tem uma bateria, daí eu coloco aqui. Claro, esse aqui não é o que vai voar, né? O que vai voar é aquele outro ali. Que ereção tem? Ô, moço, você pode me cutucar aí quando tiver? Que eu perco o horário assim. Ah, não tem slide? Perdi o slide. Mas eu vou ver se eu consigo fazer um backup ali e passo lá no marcador outro dia. Não sei se dá para passar outro dia. Ele habilita aqui, né? Verifica se os motores. Ah, isso daqui, na verdade, ele está funcionando. Eu só tirei as hélices assim porque o negocinho ali caiu. Só vou fazer uma coisa rapidinho. Tirar daqui. Esse aqui. Beleza. Aí eu abro o terminal. Claro, né? Tipo, a gente está navegando software livre, então eu estou usando uma distribuição de software livre ali, chamada GNUSense, que é um Debian da vida. E eu abro o terminal, então quem não está acostumado com o terminal ali, tipo, a gente vai mexer tudo por ali, na verdade. E beleza, agora aqui, só preciso saber uma coisa. Eu acho que tem que instalar aqui. Eu não sabia que tinha que instalar o Tonet. Tá, o Tonet é um protocolo de comunicação entre computadores. Então aqui tem um computador, aqui tem um computador. Então vou fazer uma comunicação entre eles aqui usando o Tonet. É a mesma coisa do que um protocolo HTTP, FTP, sei lá.
Oh, desculpa se eu estou falando esse termo, alguns termos técnicos e tudo. Sei que a maioria, tipo, tá. Se você veio para cá, é que você está com um entendimento bacana assim, de computação, pelo menos o mínimo assim, para entender. É, o Telnet é tipo um HTTP, sabe? Assim. Sem ele, você não se comunica com outros computadores via web. E beleza. Vamos ver aqui se rola agora. Olha. Nesse momento, eu consegui me comunicar do meu computador pro drone ali pro computador que está aqui dentro, né? Para esse computadorzinho que está aqui dentro. E aí eu coloquei essa bateria aqui só para passar energia para a placa-mãe. Aí quando ele faz esse barulhinho ligando as hélices, é porque ele está iniciando o boot, né? Pronto, estou nele aqui. Ele é um BusyBox, que é o mesmo que tem nos roteadores por aí, né? BusyBox. Roteadores, ponto de acesso, tem polêmico. Aí eu vou entrar aqui. Vou dar um menos U, espaço menos A. Só para ver detalhes do sistema operacional que está rolando ali. Olha só. Ele está rolando no Linux. Com o kernel Linux na versão 2.6. Ele é um ARM. E ele foi compilado dia 16 de setembro de 2013. E aí ele é uma distribuição GNU Linux. GNU com kernel Linux completo, né? Só para falar que eu não estou aqui no meu computador, eu vou fazer a mesma coisa agora no meu computador aqui. Só para ver qual que é a versão aqui. Ó, eu estou rolando uma distribuição que foi compilada dia 25 de junho agora, de 2016. Ele está no 32 bits. E a versão do kernel já é a 4.6, que é o Linux Libre aqui, né? Então isso aqui é um, esse aqui é outro. Então esse aqui eu estou no terminal. Deixa eu ver se eu consigo dar um ping aqui. Para o meu computador que ele ficou com ele que me mandou o IP, né? Porque ele é um ponto de acesso. E ele mandou um IP chamado .1.2. Esse é o meu. Ó, ele está pingando daqui, desse negócio aqui, para o meu computador. Vamos ver qual que é a distância dele. Muita gente vai perguntar assim, mas qual que é a distância que esse drone consegue alcançar? Aí, tipo, depende da Wi-Fi do computador, depende da Wi-Fi da plaquinha dele aqui, né? Ó, por enquanto está passando, certo? Se eu pegar isso daqui e começar a ir lá, vamos ver que horas é que ele consegue parar. Não sei, ó, eu vou sair daqui, né? Depois eu volto, o pessoal ali do vídeo. Eu não sei, você pode ir passando lá para trás, por gentileza, daí, tipo, lá atrás, só para ver se ele vai chegar até lá. Na verdade, é para ele conseguir alcançar. Aí, se você quiser ir passando um por um depois, só para você ver como é que é e tudo, porque eu vou fazer o experimento com esse daqui, só não leve embora, por favor. Teve um dia que a gente fez aí, sumiu o drone. Ó, até ali, por exemplo, está rolando, sabe? Você poderia, por gentileza, ir lá fora? Pode expulsar as pessoas, não pode? A mulher é braba, que eu estou com um pouco de medo dela. Olha, já dei uma parada aqui, ó. Daqui para ali tem quanto, mais ou menos, assim? Sei lá, uns 50 metros? Não, menos, né? 20 metros. Ele parou. Ó, parou, já era. Perdeu o contato com o Wi-Fi, então ele perdeu ali. Viu? Então, acabou. Ele não é muito, ele não é muito distante, ele não tem muita qualidade o Wi-Fi. Já, muito obrigado. Ou, se você quiser ver e passar um por um ali, tá bom? Obrigado. Ó, agora voltou, ó, pegou o sinal de volta. Ou seja, isso é uma merda, porque se você tá controlando o drone pelo celular ou pelo computador e você sobe muito alto assim, ele se perde aí, você perde contato. E aí? O vento dá, leva para lá. Claro que ele tem um negócio inteligente que ele tenta ficar fazendo assim. Tentar voltando assim. Aí ele tenta ficar no mesmo lugar, assim. Ele também tem um negócio interessante que quando ele perde sinal, ele fica lá um tempo parado, assim. E ele começa a descer, assim, e fica dessa altura, assim. Aí você vai lá onde está, mas se cair em cima de uma árvore, assim, alta. Tipo, então tem que ter muito cuidado, porque esse cara aqui, ele é R$ 2.000, R$ 1.500, né? E aí, tipo, é, porra, é 1.500 que vai ficar lá em cima, assim. Aí você. Não que aconteceu um dia comigo, mas um dia a gente tava testando ele lá fora e ele caiu em cima de uma árvore. Ficou lá, alto, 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 assim. Ficou olhando, assim, jogando pedra, tal, nada. Falou, mano, o que a gente vai fazer? A gente tá indo embora, tipo, a gente tá desesperado, né? Liga pro bombeiro.
Meu bichinho ficou em cima da árvore ali. Bombeiro, mas o que que é? Meu bichinho lá, tipo, tem como você... Claro, era uma cidade pequena, assim, não tinha tanto... Era, que, desculpa, eu sou atualmente eu estou trabalhando numa cidade chamada Francisco Beltrão, que fica no sudoeste do Paraná, perto de Pato Branco, daí. Aí, o pessoal fala lá. Claro, esse sotaque maluco, eu não sou de lá, né? Eu sou lá do Pará, mas só que eu fui para fazer mestrado, depois eu fui ser professor, daí eu passei no concurso lá na UTFPR, daí eu fui para lá trabalhar com essas paradas, assim, no curso de licenciatura em informática, que a gente trabalha com isso daí no curso lá, né? Que é para levar isso daí para dentro da sala de aula, e a gente ensina programação usando isso na sala de aula, moleque, tipo, tem toda a atenção, né? Aí eles deixam o WhatsApp de lado e tudo. Também ficar pedindo para a galera parar com o WhatsApp assim na aula é chato, né? Então, tipo, a gente leva o drone e dane-se, assim. O pessoal já guarda o WhatsApp na hora, assim, já vai. Porque trabalha com moleque é tenso. Aí, essa parte educacional, assim, a gente acha bacana. Claro, a minha pesquisa é inteligência artificial aplicada, né? Lá na UFPR de Curitiba. E lá, a gente ligou pro bombeiro, falou lá, ele subiu lá e. Ele chegou, porra, mas como você não falou? Ficou puto, cara, assim, quando ele viu que era um drone, né? Você não falou que era um bichinho? Eu falei, meu bichinho de estimação, pô, tá louco. O cara ficou com raiva, assim, nunca mais a gente faz isso também. Também eu nunca mais, tipo, subi, assim, pra muito alto. Viu? Vocês estão rolando aí, ele tá passando ali. Quer ver? Eu vou pedir um favor pra moça ali que tá. Moço do cabelo vermelho, você pode desconectar essa bateria que tá aí em cima? Ó, repara que tá passando, tá com ela ali, ó. Ele vai te conectar. Pode puxar. É esse fio, tem que apertar um negócio em cima, você não vai quebrar. Tá assim, cara. Porra, eu fiquei com. Ó, puxou, parou. Ou seja, tipo, aí cortou o Wi-Fi dele lá, então acabou com a conexão aqui do meu computador. Então já era. Então, pô, isso daqui para quem quer ensinar programação, isso aqui é uma dica, na verdade, quem quer ensinar com programação para alguém. Mas ela ligou, já se assustou aqui. Quando liga, a hélice faz assim, né? Aí faz um barulho. Não quebrou não, tá? Ah, eu acho que quando ela colocar, como já te conectou do meu computador ali, eu acho que não, só se eu me conectar de novo ali. Na verdade, o Telnet já morreu. Na verdade, que eu não consigo mais digitar nem nada, porque ele estava no shell dali. No bash de lá, né? Aí, como o bash de lá sumiu, eu não consigo mais fazer controle nele aqui. Isso aqui é muito legal para quem quer ensinar programação, para quem trabalha numa escola, ensinando informática, seja a escola pública particular ou um curso, sua empresa de treinamento, sabe? Aí você leva lá e você mostra isso daqui, ó, a conexão fechada. Isso daqui é muito legal para você mostrar Python, C, Java, ó, faça ele subir, vai para frente, volte e desça. Sabe? Ou faça ele subir 5 centímetros acima, dentro de um laço. Aí o menino tipo, vai lá e fala, ah, mas como é que faz isso? Ah, você coloca dentro do laço, ah, é fácil, aí ele vai fazer. Tendo ali o um negócio é muito melhor. Melhor do que você ficar naquela tela preta lá, né? Você programa lá, aperta o botão e fica naquela tela preta. O web é um pouco mais bacana, porque pelo menos você aparece o navegador ali. E aí o pessoal já tem um pouco mais de concepção e visualização da parada. Né? Ok. Eu vou mostrar inicialmente como que você consegue controlá-lo usando o PHP. Vocês estão ligados que é PHP, né? Pô, todo mundo sabe aqui o que é PHP. PHP é foda, bicho. PHP é massa. Eu sou do micro PHP. Estão ligados naquele manifesto? Acho que a maioria já sabe o que é isso aqui, o manifesto micro PHP. Ó. Eu sou desenvolvedor PHP, eu não uso framework, Zend, nem Symfony, nem Cake, nem nada. Eu já acho o PHP complicado o suficiente. Eu gosto de construir coisas pequenas, assim, construir coisas pequenas com um propósito simples. Eu gosto de fazer coisas que resolvam problemas, eu gosto de construir pequenas coisas que trabalhando junto eles resolvam problemas grandes, né? Ó, eu quero um código. Eu quero escrever pouco código, nada mais. Eu quero gerenciar pouco código, nada mais. Eu quero gerenciar pouco código, nada mais. Eu preciso. Eu não preciso. Eu preciso justificar cada peça que eu coloquei no meu projeto, assim. Aí quando a gente. A galera que trabalha com framework aqui sabe que a gente aperta lá, tem uma porrada de coisa lá que eu não faço a mínima ideia. Apenas as pessoas que desenvolveram o framework passo a passo ali. E às vezes tem muita coisa lá. É aquele negócio de você usar uma bazuca para matar um drone, saca? Tipo, é muita coisa para pouco alvo, assim. É isso, eu quero escrever código que seja fácil
entendimento ali, não sei o que, understood. É fácil o quê? De fácil entendimento mesmo. E eu quero que o código seja facilmente verificado, né? Seja de fácil verificação, sei lá. Então eu gosto disso aqui. Não que eu só use isso aqui, óbvio que eu sei alguns frameworks e tudo. Você aperta lá o OK, que pega P, aperta o botão e já gera o CRUD todinho para você, já, porra, sensacional. Mas aí eu ainda, sempre que possível, eu tento levar esse manifesto ao pé da letra aqui. E aí tem, dentro do PHP, tem uma comunidade que desenvolveu um negócio parecido com o Node.js. Todo mundo sabe que o Node.js, que está aqui embaixo, aqui do ladinho, que eu vou mostrar daqui a pouco. Ah, Linux Foundation. Não sabia. O Node.js você consegue desenvolver, criar servidores e fazer uma comunicação direta assim entre esses. Não sei explicar muito bem como que funciona essa questão do servidor do Node.js. Só sei que para você fazer um servidor você pega um código pequeno. Acho que é about aqui. Ó, você consegue pegar esse código pequenininho aqui e com isso você cria um servidor, abre uma porta no teu servidor. Aí você consegue pegar a porta, por exemplo, ele está abrindo a porta 3000 do teu servidor localhost. E com isso aqui já é o servidor, saca? Então tu consegue fazer um acesso direto sem precisar de Apache nem nada assim. Então tu consegue fazer comunicação utilizando esse tipo de coisa. Socket, né? Socket. Dá para usar socket, dá para usar um monte de coisa aqui. O React PHP é a mesma coisa, você consegue criar servidores e tudo. Usando ele, usando esse pouco código aqui, ó. Eu não vou mostrar detalhe do React PHP, eu só vou mostrar como que usa o React PHP para controlar o drone, né? E aqui tem alguns códigos específicos, a mesma coisa, você abre a porta 1337 ali no localhost. E aí você usa o Composer, né, para você pegar todos os pacotes HTTP, que o Composer, vocês estão ligados, que é parecido com o NPM do Node.js. NPM é o Node Package Manager, né, e o Composer é alguma coisa, só que para baixar pacote para o PHP. E aqui você executa, ó, PHP espaço exemplo.php, e ele inicia um servidor naquela porta tal. Então, se você quer alguma coisa no PHP que rode parecido com o Node.js, React PHP é a principal dica aí. Então, bem aqui em cima já tem uma comunidade dentro do React PHP que conseguiram manipular o drone utilizando o React PHP. Aqui no GitHub. Eu já instalei o Compose aqui. Aqui ele vai mostrar um passo a passo como que ele consegue controlar. Aqui, ó. Só uma coisa, o Compose não está no repositório do Debian. Se você digitar apt-get install Compose, ele não vai instalar. Tem que baixar o Compose de outro lugar. Eu acho que aqui nesse lugar está explicando. Joga no DuckDuckGo lá como que instala. Eu não uso Google. Aí você pega o Compose aqui, você abre o seu terminal de novo. E aí você instala, ele vai baixar ali o Compose.json, ele vai atualizar, no mesmo esquema do NPM install. Em paralelo a esse daqui, enquanto está baixando ali, pro NPM, pro JavaScript, que é o Node.js, né? A gente vai instalar primeiro o npm, que já está no repositório assim. E para instalar o Node assim. Só enquanto instala lá, só para a gente dar uma adiantada. E pronto. Aqui ele está pedindo para atualizar no repositório, só que eu entrei lá no site e baixei. Eu achei, como eu estou usando uma versão um pouco mais antiga do Debian aqui no GNUSense. Eu preferi baixar direto aqui no. Aqui, ó. Eu baixei essa aqui. Ele baixa um zipado. E dentro desse zipado, zipado não, o tarjado ali. Ele baixa um ponto executável para o NPM e um ponto executável para o Node. Aí é só jogar lá no /usr /bin e funciona. Para quem quiser ou quem não quiser, é só instalar esse comando aqui que ele rola. Para instalar a biblioteca que a gente vai utilizar no. Isso aqui é JavaScript já, né? No JavaScript a gente faz assim, ó. /drone. E isso daqui é. Eu quero instalar o pacote do Node,
chamado Ardrone, que é essa que é a biblioteca que faz essa comunicação entre esse dronezinho aí e o computador, né? E a linguagem de programação, na verdade. Aí, se eu pedir para instalar aqui, ó, ele vai começar a instalar, ó. Vamos ver se já acabou o Compose aqui. E acabou o Compose. Fechou. Com isso daqui, você já está 100% para fazer os seus experimentos. E aqui também, ó. É rapidinho, facinho assim para você, esse tipo de coisa. Aqui no Compose você já instalou, né, o Ardrone, PHP Ardrone. E fechou. Só para ver onde é que ele está. Ah, não. Primeiro a gente tem que agora baixar o código, né? Daqui a pouco mostro como é que baixa o código do JavaScript. O código daqui é isso daqui, ó. Cadê? Deixa eu ver se mostra algum aqui. Ó, quando você baixa esse pacote, deixa eu baixar esse pacote aqui. Ó, bem aqui tem clone ou download. Aí você dá um zipado ali. Aí ele baixou aqui um executável. Aqui dentro dessa pasta ele está falando que tem um exemplo, ó. E lá dentro dos exemplos tem o código de como fazer funcionar um drone. Tem o RPL e o controle. O RPL, o Ripple, não sei como é que se fala exatamente isso daqui, mas é. Ele abre o shell dentro do drone. Então eu consigo mandar os comandos via shell do drone, aperto o botão e ele aparece ali. Tudo via PHP, né? Então isso aqui é um código do. Um código estilo. Estilo React PHP, e é como criar o RPL para funcionar. Quer ver? Deixa eu fazer funcionar logo isso daqui. Só pode estar algum tipo de problema porque eu troquei as hélices. E pode ser que eu tenha invertido alguma hélice aqui. Porque se você perceber nesse drone aí, não sei se você percebeu, tem um que está desse lado para cá e esse que está do outro lado. Esses são iguais. E esses são iguais. Só que desse lado é diferente, desse lado é diferente. Repara assim, a angulação da hélice. Porque ele tem que fazer um vento para o centro. Aí ele sobe, porque ele é muito leve, né? Então ele sobe assim, dessa maneira. Isso aí é o menino ali, tá? Tipo, inclusive a palestra do menino muito bom ali, falando sobre drone ali. Acho que ele é doutorando do ITA ali. Vou deixar ali, ó. Primeiro de tudo, eu tenho que conectar nele ali. É 12h33. É meio ruim esse horário, né? Uma fome danada. Tá aqui. Tá se conectando ali. Vamos ver se vai conectar. Conectou. Conectou? Conectou. Agora eu preciso pegar esse código que eu baixei, esse zipado que eu baixei aqui, eu preciso colocar lá na pasta onde o Compose baixou. Então, eu preciso fazer um extract lá dentro da pasta. Eu acho que ele baixa aqui num negócio chamado vendor, ó. Quando você usa o Compose, ele baixa dentro dessa pasta vendor aqui. Ele cria uma pasta. Aqui, no caso, eu já coloquei, ó. Jolie, React PHP. Eu vou colocar de novo aqui. Extrair. Ó, extraiu. Agora eu vou mostrar aqui no sistema de arquivo. E ele baixou aqui, ó. Esse aqui é o zipado que eu fiz download. E aí, o segredo, na verdade, está aqui dentro desse RPL aqui e o outro código. Copio aqui, jogo aqui dentro do Jolly Código. Eu preciso colocar aqui dentro. É dentro do React. Deixa eu ver certinho aqui onde foi que a gente tem que colocar. Acho que é aqui mesmo. Ó, tem um drone aqui, eu vou jogar aqui. Chamado REPL. Vamos ver. Assim, ah, deu erro. Ah, eu vou rir. Tipo, dá para dar erro. Vai dar erro direto mesmo assim. Pode ficar tranquilo. Se der erro assim, a gente tenta resolver, né, na hora. Eu fiz uns testes ali, mas sempre dá problema direto. Então, a gente vai entrar na pasta. A pasta é vendor, como a gente viu naquela hora. Dentro dessa pasta aqui, você vai ter o PHP Ardrone Master. E aqui dentro você vai ter os exemplos ali, ó. Só que se você tentar entrar na pasta exemplos e tentar executar,
Eu acho que não vai. Se a gente tentar executar. Opa, falta mais um aí? Examples, desculpa. Se você tentar executar esse código RPL aqui, ó, inclusive se você tentar. Se você colocar assim, tipo, RPL, ele vai abrir o código aqui, né? Então seria só você dar uma executada aqui. Para executar é só usar o CLI lá, né? Do PHP. PHP espaço o nome do coisa, vamos ver. Aqui ele está falando que vai tá dando erro na linha não sei o quê, não sei o quê. É, só deixa eu tirar aqueles negócios dali porque fica melhor. Só um segundo. Pelo que eu vi, você tem esse aqui, o vendor, tem o Composer, que o Composer a gente não vai entrar, você tem o Jolly, que é o código que a gente baixou, e aí que tem o React PHP e tem esse daqui, ó. Aí você tem esse drone aqui. Isso aqui eu estava fazendo os testes. Você tem o Ripple, que ele está pegando o autoload ali, ó. E o Jolly, então eu tenho que pegar esse código aqui e não jogar aqui. Eu tenho que jogar ele dentro do. Isso aqui, na verdade. Eu tenho que pegar esse exemplo aqui. Eu tenho que jogar dentro da pasta que é para ele fazer funcionar, né? Aqui não, aqui não. Aqui não. Era para ser aqui mesmo. Não sei qual que é o problema. É, eu vou para aqui, né? Isso aqui? Só tirar a primeira linha? Esse aqui. Isso aqui? O vendo. Aqui. Fechou. Então vamos ver. Ó, aqui a gente já editou, né? Que os meninos ali estão falando. Agora vamos executar aqui. É, PHP, RPL. Pronto. Nesse momento aqui, ele. 10 minutos. Olha. Nesse momento aqui, é porque está muito grande, mas ele fica aparecendo ali o. Oh, RPL assim. Opa. Ó, viu? Nesse momento eu consigo conectar nele. Se tiver tudo certo, eu vou digitar um takeoff, que é decolhe assim, e ele vai funcionar dali. Se não funcionar, vamos ver. Por quê? Take off. Vamos ver. Ah, bom. Ele estabiliza. Aí, se eu digitar um land, ele vai pousar. Olha. Land é pouso, né? Aí dá uma controlada ali. Pô, isso aqui é quando a gente consegue fazer. Pô, só obrigado aí pelo Compose ali, pelo React PHP. React PHP, na verdade, a gente conseguiu fazer recentemente, é, tipo. Antes de mandar palestra, a gente só fez um teste. O negócio é no JS mesmo. Vamos tentar de novo. Take off. E por aqui você consegue colocar altura, baixar, fazer qualquer coisa. Vamos ver. Fechou. É, se eu colocar up, não, eu tenho medo de colocar up, porque o cara lá falou que não pode. Mas se eu colocar up aqui, ele vai subir, né? Eu não lembro como é que ele para. É que deixa, tem que apertar L, eu não só não quero.
testar aqui. E aí aperta o land aqui e fechou. É isso daqui, essa parte aqui é a parte do PHP, beleza? Sensacional. Então o React PHP, Compose e depois o resto. Ah, você deve se perguntar, ah, mas se eu quiser controlar, fazer assim, drone, levante 10 metros, vai para frente, volte e desça aqui, automático assim. Você lembra que a gente tinha dois arquivos lá dentro do nosso exemplo aqui, ó? Tem o control também. Esse control aqui, eu acho que eu não vou executar porque também tem não tem tanto tempo e também eu não vou arriscar aqui. Aí aqui, ó. É a mesma coisa. Tendo isso, cara, além de você colocar o RPL, ó, create RPL, eu não sei exatamente que ele, só sei que ele abre o shell para você controlá-lo. E aí você inicia. Aqui você vai colocar, ó, primeira coisa, você inicia, decole. Depois você vai, depois de 3 segundos, você vai para, sobe 0,6 metros, depois você para, depois você vai para a esquerda 0,3 metros, você para, aí você consegue baixar aqui 0,3 metros, parar, e aí você vai para a direita 0,3 metros, para e pouse. Então, com isso aqui você consegue controlar, ele vai funcionar, se eu executasse aqui, ele ia fazer por aqui, só que, às vezes, num lugar fechado, aqui, apesar que aqui é grande, né? Mas num lugar fechado assim é ele bate assim, bate o vento lá e volta, ele é muito leve, então ele se descontrola um pouco. Então, só para fechar a palestrinha aqui, eu só vou mostrar o Node.js aqui, né? A galera aqui é do Node. No Mercado Livre você consegue encontrar isso aí por 300, 400 reais. 500 reais. É porque às vezes o cara compra e ele pensa que é um brinquedo, né? Tá, vou pegar um brinquedo. Assim, é um brinquedo. Só que é um brinquedo caro. Aí tu dá pro teu filho, aí o filho levanta assim, ele bate e quebra. Eu quebro uma hélice e já era. E ele não sabe consertar, ele não tem ninguém que faz esse tipo de serviço de reparos desse tipo de drone aqui no Brasil, aqui no, na cidade dele, sei lá. E aí ele vende. Aí quando tu vê lá que é só trocar uma hélice dessa por uma hélice e continua funcionando. Então eu sugiro vocês entrarem no Mercado Livre lá e comprar uns dronezinhos de 300, 500 reais. Assim. Aí tu pechicha com o cara lá, fala, ah, mas isso aí tá quebrado. Aí o cara vai reduzindo, reduzindo até chegar. Aí para controlar isso aqui, eu já decorei mais o código, que para você gerar um código aqui, ó, vou digitar um nano aqui, que está colorido pelo menos. Vou chamar de drone, o outro é ponto PHP, aqui é ponto JS, né? Opa, aqui já tem um negócio aqui. 2. Aí aqui é só você fazer o cliente e já era. Esse código aqui faz a mesma coisa, só que ele vai... Só que ele vai ele vai abrir, mas só que usando agora o Node.js. Para executar, já tem um Node instalado aqui, ó, né? Então você faz Node, o nome do drone, 2 que a gente fez agora, e dá um Enter. Entrou no RPL. Aí aqui eu já vou colocar o land. Aqui, diferente do PHP, você precisa colocar funçãozinha aqui, ó. Lá no outro não precisava, né? Ó, eu vou dar um enter, não vai acontecer nada, porque eu estou pedindo para ele pousar, mas ele já está pousado. Então, vou colocar o takeoff e abre e fecha aqui. E vamos ver. Aí, ó. Pronto. Que é melhor porque eu tenho medo dele descer ali. De novo, ó, takeoff. É isso. Aí ele fica estabilizado. Pessoal, eu queria agradecer a oportunidade aí. Quem quiser alguma dúvida, acho que a gente tem tempo. 25 minutos, né? 4 minutos, 3 minutos para fazer pergunta? 4 minutos. Então, eu vou deixar livre aí para pergunta. Quem tiver algum tipo de pergunta, é só fazer, tá? Muito obrigado aí. Bom evento para vocês. Pergunta? Alguém tem alguma? Alguém tem uma dúvida? Sei lá. Tem Macadu? O que que ele perguntaram? Você pode colocar para cá. Só o último drone está onde? Tá, beleza. Só para, não, era só para saber mesmo. Só.
É verdade, quem tiver pergunta e não quer levantar a mão aí, é só fazer a pergunta lá do Macadu. Você quer fazer pergunta? Como que funciona o Wi-Fi? Ah, sim. É que tipo, eu já tive outras experiências, mas é que isso aqui é um ponto de acesso. Quando tu liga, ele libera um ponto de acesso. Tipo, ele libera ali, por exemplo, sei lá, o drone. Aí tu vai lá no teu Wi-Fi, seleciona ali o drone. É aberto, por isso que eu tirei aqui. Você poderia conectar. Não, a Wi-Fi não tem nada a ver com o Wi-Fi, é tipo. Sim, poder. Ah, não, aqui, ó, por exemplo, esse drone aqui, ele se chama. Takeoff. O nome desse drone é Takeoff. Se você abrir agora a sua Wi-Fi e você procurar aí, vai ter um Takeoff. Dá para hackear. É que a gente deu uma formatada nele e a gente não colocou a senha. Aí, mas dá para colocar a senha. Via Telnet. Oi? Tá aí. Beleza. Mas só que para você controlar o drone, você precisaria instalar um aplicativo aí no seu. O Air Free Flight. Já tá. Vai que. Quem? É melhor desligar, né? Porque um dia eu tava aqui e ligava na minha cara, assim. Eles falam, porra, quem é? Não façam isso. Aí ligava de novo, sabe? Eu juro, o pessoal não tá nem aí. Era moleque, né? Ah, pergunta aqui, ó. Tem pergunta. Olha só, rapaz. Qual o melhor tipo de comunicação para controlar o drone a longa distância pelo smartphone? Tem a versão 3 desse drone aqui, ele se chama Bebop. Ardrone Bebop, aquele de R$ 3.000. Só que eles têm o SkyDrive, que é um negócio grandão assim, que é uma antena via rádio. E aí tu pega teu smartphone, tu pluga aqui no SkyDrive, e o SkyDrive tem uma antena gigante. Aí você aperta o botão aqui assim e você liga o drone. Mas só que esse daí, diferente desse que é 50 metros de distância, o SkyDrive, que é um negócio aqui, ele consegue 2 km. Fica aqui controlando assim. Tu perde, assim. Se 50 metros já é, não dá nem para ver, imagina 2 km. Vai embora, assim. Tem que ter muito, muito medo. Então, SkyDrive. Bebop e SkyDrive. Tá R$ 6.000 os dois. No Mercado Livre você encontra por 4 mil, 3 mil e 500, alguma coisa usado, né? Então tem esse Bebop, hein? Deixa eu ver se é um desses aqui. Não, tem um menino que estão trabalhando com esse tipo de coisa. Eu comprei um drone em que bem aqui fica a Wi-Fi dele, que é uma Broadcom. Aí eles conseguiram colocar um finalzinho, acabou. Eles conseguiram pegar um negocinho aqui assim e colocar uma anteninha bem aqui assim, ó. Ele ficava apontado assim. Só que era só uns 20 metros a mais. Só que dá para colocar um roteador assim. Tem um roteador, coloca um roteador no meio no meio da. Sei lá, da fazenda, coloca outro lá e ele vai replicando. Aí dá pra fazer distância assim desse tipo. Mas é melhor comprar o SkyDrive, que tu coloca o teu smartphone, controla pelo smartphone, mas tem o SkyDrive ali. Beleza? Pessoal, qualquer coisa eu vou estar pelo Fizz até o final, até sábado. Qualquer coisa é só avisar. Beleza? Obrigado de novo.